Nesse programa, iremos abordar o envelhecimento precoce no homem. Convidamos o doutor Carlos Goldenberg, urologista, ortomolecular e especialista na saúde do homem. Oi, gente! Estamos recebendo hoje aqui no nosso cantinho, Esther Guimarães, com você, o doutor Carlos Goldenberg, urologista, ortomolecular e especialista na saúde do homem. Estamos aqui com o objetivo, né, de esclarecer melhor esse mito sobre o envelhecimento precoce do homem. O senhor pode nos ajudar? Claro. E o homem, quando vai avançando na idade, pode chegar a ter um desgaste, o chamado desgaste biológico, acontece cada vez mais. Por quê? Por várias razões. Primeiro, pela alimentação, que habitualmente não é a alimentação ideal para o organismo receber os nutrientes suficientes para encarar o desgaste biológico do dia a dia. Em segundo lugar, é o que está realmente atrapalhando muito a vida dos homens, é o estresse. Agora temos que ver como se faz para evitar que isso detone o organismo. Tem algum exame, algum autoexame que possa identificar esse desgaste celular no homem? Uhum. E é um mito que esse desgaste, ele influencia na disfunção erétil do homem? O que eu quero alertar, sobretudo para os homens que habitualmente trabalham muito, que às vezes não almoçam em casa, ou não jantam em casa e que abunda as refeições fora de casa, é o perigo do diabetes. O diabetes é o pior inimigo da função sexual. Então, quais são as medidas preventivas, vamos dizer? Primeiro, não consumir muitos carboidratos. E arroz, feijão, batata, massas, pão branco, são os carboidratos que estão detonando a saúde do homem. Doutor Carlos, muito obrigada pela aula. Isso foi uma aula, não foi uma entrevista. E, gente, por favor, uma dica pessoal. É o livro do Dr. Carlos. Aqui você vai aprender como se alimentar adequadamente e cuidar melhor da sua saúde.